Essa cartilha de abordagem policial, agora a gente vai dar uma volta pelo morro para levar essa informação e tentar, né, levar a todos os moradores. Essa parada é muito complexa, cara. Respeito, cara. Sua casa tá pegando fogo. Eu posso ir embaixo de sua casa pra salvar. Dona Flávia, a senhora tá presa. Ah, não vou. Aí eu posso. Nossa, é pra nós. Eu policial, né? Eu posso arrombar sua casa. Porque tinha uma ordem. Você só lembra, nós fizemos o. Ampliamos o artigo 150. E o artigo 150? Tem todos os procedimentos aí que ele que pode fazer. Das violações de domicílio. É um caso, inclusive esse policial. Ele faz. Tá bom? Sem observar a lei, a pena dele é maior. Aumenta em um dia. Porque a pena é de 12 anos, acrescenta mais 4 anos. Ele, policial. Miguel, então, chegamos aqui ao Pico. A intenção é distribuir as cartilhas para as pessoas que estão aqui nos becos, nas vielas, aqui no Pico. E a gente quer realmente que as cartilhas cheguem nas mãos dos moradores para eles reter todo esse conhecimento e também exercitá-lo, né? A gente não está realmente fazendo um ato ilegal, estamos fazendo um ato legal prevenindo o que pode acontecer futuramente. A gente quer ter respeito do policial com o morador e do morador com o policial. A gente quer realmente ser um cidadão participativo nessa sociedade que, infelizmente, é muito injusta com os moradores das favelas. Tamo junto. Chegamos aqui no Pico para distribuir a cartilha. Aqui no Pico a gente tem um grande índice de abuso por parte da polícia, de relatos de abuso por parte da polícia. Então a gente está fazendo trabalho aqui de distribuir de em casa, está passando as informações para que o nosso direito seja respeitado e para que todos, né, tenham esse conhecimento que é de extrema importância, entendeu? Para deixar de ser violentado, parar de ser esculachado pela mão dos policiais. A gente quer respeito, a gente merece respeito, como o cara que mora lá embaixo também, como o cara que mora na São Clemente, mora lá em Ipanema. A gente quer o nosso respeito, é isso aí. Vamos lá. Aqui, ó, é o lado esquecido aqui, ó. O lado que não chegou nada desse projeto aí. De Santa Marta. Alô? Ele tá cometendo um crime. Aí tem todos os procedimentos aqui pra que você pode fazer para denunciar esse policial. Tá? Tá bom. De extrema importância e, por favor, tenham com atenção